Zeik, para todos os estilos, para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zeik. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zeik.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, ele já tem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. We'll be right back.
nome é Ayrton Rodrigues, mais conhecido como Trator do Nordeste. Meu nome é Leonardo Branco, eu tenho 21 anos. Sou Fábio Muniz, atleta profissional de beach tennis. CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Willkommen in Saarlouis. Saarlouis, du bist Heimat. Hier findet meine Welt statt. Ludwigskirche, großer Markt. Altstadt, Altarm und Prälat. Bei dir geht die Sonne auf, wenn sie auf dich scheint. Lädt ein zum Verweilen und Flanieren. Bei dir fühl ich mich zu Haus, hier kenn ich mich aus und möchte nicht lang woanders sein. Saarlouis, du bist Heimat. Hier findet meine Welt statt. Ludwigskirche, großer Markt. Altstadt, Altarm und Prälat. Saarlouis, meine Heldstadt. Alles, was ne Stadt von Welt hat. Sonnenkönig, Marschall, nein. Bourgeoisie sind mit dabei. Ob London, Mailand, Madrid, Lissabon oder Rom, auf meinem Rückkehrplan stehst du schon. Auch wenn ich gerne mal rauskomm, bleibt die Zeit nicht so lang. Boa
tarde, amantes, amigos do Beach Tennis. Plebete ao vivo, diretamente aqui de Saint-Louis, meus amigos. É, estamos aqui no coração da cidade, nessa praça central, onde foi construído esse complexo maravilhoso aqui para a prática do Beach Tennis. Estamos aqui no Sun City Classic ITF, 50 mil dólares em jogo, 600 pontos. E chegamos ao grande dia, é o dia da grande finais. Temos duas finais aqui hoje. Temos a final feminina, que vai começar daqui a pouquinho. As atletas já estão ali sentadas ali, se preparando para entrar em quadra daqui a pouco. E vamos ter na sequência a final masculina. Então, expectativa de grande jogo. Tem o topo do ranking em jogo aqui nessa final feminina. Tem muita coisa acontecendo. Então, convido todos vocês a vir participar dessa transmissão. Vem com o Play BT, que hoje o bicho vai pegar nessa quadra central aqui em Saint-Louis. E também quero agradecer a todos os meus patrocinadores pela oportunidade do Play BT estar aqui hoje. A gente deve muito aos nossos patrocinadores. Muito obrigado a todos os que são parceiros do Play BT. Obrigado à ITF por confiar sempre no nosso trabalho. Esse é o último Sun Series Classic da temporada. Em outubro vai ter o Sun Series também em Valinhos, mas da série Classic, onde o Play BT foi canal oficial de Ilha Reunião. Fomos o canal oficial de Gran Canária na Espanha. Fomos canal oficial no Brasil, em Brasília. E aqui nesse torneio de Saint-Louis, na Alemanha, Play BT, o canal oficial dos quatro Sun Series Classic, que são os grandes slam do Beach Tennis. Então, muito feliz por esse ano, por esse trabalho que a gente fez junto com a ITF. Bom, vai começar, meus amigos. Expectativas estão criadas aqui nesse momento para ver quem que leva esse título do Sun Series Classic. São 600 pontos em jogo e também tem o topo do ranking. Depois, Gianarucca vai dar mais explicação para vocês sobre isso. Eu vou chamar um rápido intervalo comercial, que daqui a pouquinho a gente vem com tudo. Vem que vem, a Gianarucca também vai entrevistar a organizadora aqui, vai ter uma palavrinha com ela, vai falar um pouquinho sobre todo esse contexto, esse torneio que já acontece há 6 anos aqui na Alemanha. Um torneio muito bacana, muito bem organizado, está de parabéns todo o mundo do ITF, todos os amantes e amigos do Beach Tennis estão de parabéns. Então, tamo junto, intervalo comercial e voltamos com mais Beach Tennis para vocês, porque é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! É isso aí, Evandro Rufino, muito bom dia a você, boa tarde, né, a você, bom dia aos amantes e amigos do Beach Tennis que estão conosco aqui nessa transmissão. Daqui a pouquinho, jogo gigante na tela do Play BT, valendo, como você disse, título, grana, glória e também o topo do ranking. Ou Julia segura esse ranking, ou Rafa e Patti passam ela amanhã já na nova atualização do ranking da ETF. Mas antes de iniciar essa transmissão, esse jogo, tô aqui com a Fabienne, que é da Federação da Alemanha aqui, e queremos saber como ela se sente vendo tudo isso acontecer. Hi, how are you? Hi, I'm fine. Thank you. Welcome to the Play BT. Talk about your feelings about this tournament, the importance. It's for us, it's really important for the German Tennis Federation. It's the biggest tournament in beach tennis we have here in Germany. We really like it. It's a nice atmosphere. I think it's the only Sand Series tournament or the only big tournament who's in the middle of a city center. So we're really happy to have this tournament. The
best players in the world here in St. Louis. Exatamente, Evandro. Na verdade, o sentimento dela é o que todo mundo da organização está compartilhando, né? Essa alegria por estar realizando esse torneio, que é o maior torneio aqui que a Alemanha recebe, que é um Sun Series. Então, eles estão muito felizes e muito satisfeitos. What do you expect for this match and the men's final too? I hope we will see two very, very, very good finals. I don't know. So, ladies and gentlemen, we will see who will win. I'm expecting a good atmosphere, nice spectators, and very much fun. Okay. Have fun! Thank you! É isso aí, Evan. Tá muito feliz e esperando. Ela não quer dar muito palpite, não, mas está esperando um bom jogo, uma atmosfera incrível. Thank you so much. Welcome. Always welcome. Thank you. Thank you for having me. Vamos, time. Vamos, time, Evandro Rufino. É, Janaroca. Vamos, time. Vamos que vamos. É o grande momento. É o grande momento que são as finais dos torneios aí, seja ele ITF, seja ele Open, seja ele de federado, o que for, realmente a grande final é o momento mais esperado do torneio. Então, bora que bora acompanhar tudo isso, porque vai ser um grande espetáculo aqui, essa final aqui do torneio ITF, o Sun Series Classic. As atletas já estão entrando em quadra ali para fazer o aquecimento oficial e assim dá sequência aí a essa grande final. Temos imagens aéreas aqui nesse momento, mostrando um pouquinho mais desse complexo que foi construído para o beach tennis, realmente sensacional, muito, muito, muito bacana. Olha que bonitas imagens, olha que bonitas imagens. Estamos aqui no coração de Sarli, no coração, no centro, no meio da cidade. E o beach tennis está pulsando aqui nesse momento, está pulsando, está pulsando. Vamos ver quem que leva, se vai ser Paty Díaz e Rafa Miller, ou se vai ser Sofia Timati e Giulia Gaspari. Vamos ver quem que leva esse torneio para casa. Temos aí a brasileira Rafaela Miller em quadra, que vem numa fase, numa temporada incrível, incrível, incrível. E promessa de jogão, promessa de jogão, promessa de espetáculo aqui neste momento. Bom, enquanto elas vão aquecendo ali, a gente vai chamar um intervalo comercial e na sequência já vai voltar com o play, já vai voltar com o play em definitivo para vocês acompanharem. A galera tá no Brasil, tá acordando aí no Brasil, são ainda 8 horas da manhã nesse domingão, então vai acordando, tomando café da manhã e assistindo o Beach Tennis aí, certo? Intervalo comercial porque é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Let's
Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. É isso aí, meus amigos, voltamos que voltamos. E bora entender um pouquinho o que aconteceu aí nesse torneio, nesse campeonato aí. Vamos ver o chaveamento aí, como foi, como que essas duplas chegaram até esse momento aqui, Jandão. Vou dar uma conferida aí junto no chaveamento aí pra gente falar um pouquinho pros amantes e amigos do beach tennis. Bora então, Evandro Rufino, começando aí o balanço desde as quartas de final, né? Vamos fazer o caminho da Paty Dias, da Rafa Miller, elas que enfrentaram nas quartas as cabeças de chave número 8, Joana Cortez e Raquel Iotti, num super confronto ontem na tela do Play BT, venceram aí em dois sets e na sequência um jogo aí totalmente montanha-russa contra a Sofia Scholl e Vitória Marquezine, que haviam ganhado de Greta Just e Verônica Cazadei em dois sets. Um jogo tranquilo aí, até surpreende o resultado, 6-2, 6-1 para cima das italianas. E nessa semifinal aí, com vantagens e oportunidades para as duas duplas, deu a melhor no super tiebreak para Paty Dias e Rafaela Miller, que aqui estão nesta grande final. Mais uma final em Sun Series para elas na temporada. E agora vão enfrentar Sofia Timati e Giulia Gaspari, que vem ó, das quartas de final, enfrentando aí Júlia Nogueira e Marcela Vita. Júlia e Marcela fizeram uma boa campanha aqui, no entanto, se disseram um pouco chateadas, aí sentiram bastante a derrota contra as italianas e elas avançaram aí a Timati e a Gaspari para a semifinal que a gente conferiu ontem contra a Flamina Daina e Nicole Nobili. Foi uma virada, né? Porque Nobili e Daina vieram com a estratégia muito bem traçada e bem executada, ganharam o primeiro set, mas no final, no super tiebreak, foi definido aí a favor da Timati e da Gaspari e elas estão aqui. Daina e Nobili haviam ganhado nas quartas da Ariadna Grael e da Helena Francescone. Foi, na verdade, apesar de um 6-3, 6-1, podemos considerar que foi um 6-0, 6-1, porque a Ariadna e a Helena abriram 3-0 e depois não fizeram mais nenhum game no primeiro set e depois no segundo set ficou aquele 1-1, mas depois deslancharam também as italianas. E aqui então nessa grande final, Evandro, vale título, vale grana, vale glória. Tem gente defendendo o título, que é o caso da Timati, tem gente defendendo o número 1, que é o caso da Giulia Gaspari, e Paty Dias e Rafaela Miller aí num bom momento da temporada. Elas já foram campeãs mundiais em Cesenático, venceram aí muitos torneios da temporada, depois a gente vai listar quais foram eles, mas aqui, caso elas saiam com a vitória, elas alcançarão pela primeira vez juntas o topo do ranking. Digo juntas pela primeira vez porque as duas já foram número um do mundo de forma isolada, Evandro. Boa, boa, Janaroca. Resumo na trajetória dessas duas duplas que aqui estão nessa grande final aqui do Sun Series Classic. É o grande momento, é o grande momento. É valendo grana e glória essa grande final aqui, valendo o topo do ranking mundial. Então realmente vai ser um jogo de tirar o fôlego. Sun Series Classic 2023 aqui em Saint Louis, torneio ITF, $50 mil em jogo. Então bora aqui, vai ser um grande espetáculo aí. Giulia Gaspari e Sofia Timati já finalizaram o aquecimento. Paty Dias e Rafa Miller também finalizaram o aquecimento aqui agora. Tá ali a contagem no telão para vocês aí que tá em casa, tá assistindo aí. Daqui 3 minutos exato vai começar a partida. Eles vão agora chamar os atletas aqui para ser anunciado, né, na quadra central aí. Vamos tentar ver se a gente consegue acompanhar tudo isso. Olha as imagens aqui de Charlie. Olha as imagens de Charlie, coisa linda, coisa linda. Lindo, lindo, lindo. Estamos aqui no interior da Alemanha. E contratamos um filmmaker hoje, né, Evandro Rufino? Nosso querido Gustavo Russo tá aqui na cabine de transmissão. Tá fazendo um bico pro Play BT aqui, pra tentar pagar a viagem. Brincadeiras à parte. Dá uma palavrinha aqui, Gu. Muito boa tarde a você. Bom dia pro pessoal que tá no Brasil assistindo a gente. Parabéns aí pela parceria com o Didio, pela temporada que vocês vêm fazendo. Aqui ficaram nas oitavas de final. Garanto que queriam muito mais que isso, né? Mas o beach tennis é assim. Cada torneio uma história. O que a gente pode esperar dessa grande final gigante, hein, Gu? Bom dia, boa tarde. Boa tarde pra galera que tá aqui na Alemanha, Europa. Bom dia pra galera do Brasil.
Bom, primeiramente, prazer estar aqui de novo. E essa final promete, hein? Acho que vai rolar muito fogo no parquinho. Que nem vocês comentaram, é a disputa pelo número 1 do mundo. Então, acho que tem muito a entregar esse jogo, hein? Rafa e Pat ontem estavam muito firmes. Timati e Gaspar fizeram um jogão também ontem contra a Dyna e Noble. Então esse jogo tem tudo pra ser um dos melhores jogos, hein? Então é isso aí, galera. Fiquem ligados que acho que fogo no parquinho hoje não vai faltar. Ah, não vai faltar, hein, Evandro? Ah, não vai. Olha aí as atletas sendo anunciadas aqui na quadra central. Grande Gustavo Russo. And on the other side, the world champions. The second of the world's ranking, Patricia Diaz. Two times world champion. And now, four times world champion, the third of the current ranking of the world, Rafaela Miller! É, senhoras e senhores, as feras estão anunciadas. Eu desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla nesse grande espetáculo do Beach Tennis. É a grande final, é ao vivo, é agora a Play BT, canal oficial de Saint-Louis. Vamos pro play que o jogo promete. Rafa no serviço. Gaspari coloca essa bola para fora, começando aí de 15-0 a brasileira Rafaela Miller. Olha as informações de Rafaela Miller na telinha para vocês aí. Rafa Miller, 2 do ranking atualmente, já foi top 1, 46 títulos ITF na conta. Último BT 400 San Jorge de Doni na França, 90% de aproveitamento na temporada. Rafa no serviço. 30-0. Início de partida. Toda expectativa criada em um sol, hein? Tá calor danado aqui, tá muito quente. Daqui a pouco a gente vai falar pra vocês exatamente a temperatura, a sensação térmica que tá aqui nesse momento. E tá quente. Tá, eu acho que dos dias que teve aqui, acho que na sexta-feira foi mais quente, né? Mas hoje, nesse momento aqui, tá com 29 graus, sensação térmica de 31. Mas como a gente colocou o manto preto, né, Evandro Rufino? A sensação nossa deve ser uns 35. Aumenta um pouquinho. Rafa no saque, 30-15. Devolução da Júlia Gaspari. Lobby na cruzada. Paty Dias vem no gancho. Júlia. Atleta Heroes coloca essa bola pra fora. Início de partida. Júlia Gaspari que ontem deu um show em quadra. Jogou demais. A italiana Júlia Gaspari. Jogou um absurdo. Em alguns momentos de baixa ali da Sofia Timati, ela chamou a responsabilidade. Ela chama e resolve, hein, Juliana? Esse que é o diferencial da garota. Além de chamar, ela resolve. A parada, nesse momento, começando aí de 1-0 para a Rafaela Miller e Paty Dias, começando muito bem. A brasileira Rafaela Miller, focadaça, hein? Focada. Uma concentração nível máximo aí da atleta Rafaela Miller, hein? Tá com vontade, dá pra ver. Tá com vontade, hein? Apesar delas falarem, Januca, que não se importa muito com esse negócio do ranking e tal. Tira meio a responsa ali, mas, na minha opinião, deve estar com muita vontade de subir novamente ao topo do ranking mundial, ainda mais junto com a Paty Dias, que está na tela as informações dela. Exatamente, a venezuelana mais brasileira que temos, 31 anos, 1,58 de altura, top 3 do ranking atualmente, já foi número 1 do mundo, 47 títulos de ITF na conta, 90% de aproveitamento na temporada, e o último, obviamente, assim como a Rafa, BT 400 San Jorge de Didone, na França. Júlia Gaspari no serviço. A italiana. Timati só deixa essa bola andar. Gaspari auxiliou ali, deixando essa bola, avisando ela, pode deixar que essa bola tá fora. Atleta Heroes no serviço, a informação dela aí, Júlia Gaspari. É, atleta número 1 do mundo, 54 títulos ITF, o último Sun Series Parnu, junto com a Timati, 92% de aproveitamento na temporada, atleta de 31 anos. Campeão.
Finalizando esse grande elenco aqui, Sofia Timati, 30 anos, 1,66 de altura, top 5 atualmente, já foi número 1 do mundo, 57 títulos ITF, o último Sand Series Parnu, junto com a Giulia Gaspari, 76% de aproveitamento na temporada. Timati só no smash passado ali, empurrou essa bola, Giulia Gaspari. Timati coloca essa bola nas alturas, essa bola tá boa, a família entra no ponto. É, Giulia Gaspari, só deixa passar, só deixa passar. Belo golpe de vista, hein? Só o apico ali, realmente difícil a bola pra Rafa fazer. Aí a Giulia só deixou passar. 30-15. É, vai ser um jogo muito estratégico, muito estudado, muito no detalhe, Evandro. É aquele joguinho cirúrgico, né? Tem muita coisa em jogo. Enfim, vamos acompanhar. Como o Gustavo Russo diz, e eu concordo, vai ser um dos melhores, se não o melhor jogo da temporada. Defesa do Giulia Gaspari, defesa novamente. A família vem de trás, vem de trás, vem firme, vem firme. Rafaela Miller é o nome dela. Ela gigante, a gigante. Rafaela Miller, tem potência, hein? Tem potência no golpe. Lembrando que no ano passado, o Timati foi campeã aqui em St. Louis junto com a Nicole Noble. Então, tem os 500 pontos aí para serem defendidos este ano. Caso ela ganhe, soma 100 pontos. Porque esse ano tem um valor um pouco maior. Bola boa agora, Evandro. É, Rafaela Miller, hein? Tá precisa. Bola em cima da linha, meus amigos. Em cima da linha. Percebe esse início de partida. Rafa Miller e Paty Dias fazendo Sofia Timati e Giulia Gaspari se movimentar muito no jogo, hein? Fazendo elas se movimentarem muito, elas estão mais paradas. Quem tá correndo aí atrás da bolinha nesse início de partida são as italianas. É, a Rafa e a Paty apostando uma maior movimentação e conduzindo a partida. E a sorte também está com elas. É, bola na fita, quinto elemento. Elas abrem 2-0 nesse momento, 2-0. Bom começo para a Rafa e para a Paty, Evandro Rufino, nessa grande final de St. Series St. Louis na Alemanha. Último St. Series Classic do ano, mas temos mais um torneio St. Series esse ano que vai acontecer em Valinhos em outubro, de 11 a 15. Mais um gigante vindo pela frente. Na maior arena do mundo, CT Lucas Souza na quadra. Bom dia aí para todos do Brasil. Boa tarde a todos aqui da Europa que nos acompanham nesse momento. Paty Dias no saque. Devolução ali da Timati. Out bola. 0-15. Sacando, colocou na paralela, out bola, essa bola saiu. Início tenso para as italianas, É, tenso e do outro lado aí muita constância da Rafa e da Paty. Gaspari e Timati cometendo alguns erros não forçados que está comprometendo o placar até o momento. É, quinto elemento agora a favor das italianas. Deu um mergulho ali a venezuelana Paty Dias, mas não consegue chegar nessa bola. Tocou na fita. É a grande final, senhoras e senhores. É a grande final do St. Series Classics. 600 pontos no ranking. Valendo o topo do ranking mundial para Rafa Miller e Paty Dias. Se elas ficarem campeãs, chegam as duas ao topo. Chamou na curta, mas foi out bola. É, e Paty e Rafa, só esse ano, Evandro, ganharam BT200 Guarujá, BT400 Pure Beach, Sand Series Gran Canaria Classic, Mundial de Duplas em Tiazenático, Sand Series Brasília e San Jorge de Doni, o BT400. Papa tudo. Só esse ano. 2023, papa tudo, Rafa Miller e Paty Dias, papa tudo. Giulia Gaspari vem desmexa de trás. É, devolução incrível dela, a pequenina gigante, Patrícia Dias. 30-40. É, percebo que quando estão chamando mais a Gaspari para essa movimentação na frente da quadra, ali na linha dos três, ela tá. Não tá nem ameaçando o Evandro. Paty Dias no saque. Fica na rede. Serviço quebrado, 2-1 nesse início de partida. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Wanna picture two foreign cars, I make rich look richer.
Riviera Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Para que para, voltamos que voltamos, senhoras e senhores. Sofia Timati servindo nesse momento. Júlia Gaspari fazendo aquele 1-2 combination. 15-0. É, mostrando que voltou mais ligada aí nessa virada. Sacando firme ali a Timati, chamando essa bola na paralela. Gancho acelerado, firme, firme, Sofia Timati. Gancho da 3. 30-0, 30-0, 1-2, a grande final do San Siris Classic aqui em Saint Louis. Fica na rede a devolução do saque da parte de da Rafa Milha. 40-0. É, Timati aí que tem demonstrado muitas vezes inconstância no fundamento de saque, né? Apesar de ser uma excelente sacadora, nos últimos torneios tem sofrido bastante com a questão das confirmações. Agora uma boa vantagem para dar moral. Soltando o braço. Pancadaria na quadra central. Paty Dias vem de gancho lá de trás. Timati coloca na paralela essa bola, fica na fita, não passa. Mas deu um tapa firme na paralela, hein? Com uma mão, hein? Olha lá, Federer. Ó. Armou e... Opa! Ficou na fita. Alles offen, wie gesagt. 2-2 in diesem ersten Durchgang. E tá aí, feita a confirmação no saque da Timati. Rafa Miller vem para sua próxima sequência, fez a confirmação no primeiro game e agora tentando se manter à frente do placar. Exatamente. Olha aí, olha o coach. Tá tenso, hein? A expectativa do garoto. Paulo Tazari, tá tenso. Coach de Rafa Miller e Paty Dias. Rafa no saque. Lobby. Out-bola. É, a Rafa tava ameaçando já a comemoração, né? Porque foi um excelente lobby, Evandro. Saiu muito pouco. Rafa Miller, brasileira, servindo nesse momento. Soltou o braço. Paty Dias acelera no meio. Rafa no toque. Timati, bola bem alta. Paty vem lá de trás no gancho, a bola da Timati fica na rede. Podemos considerar aí um erro não forçado, né? Que um gancho veio meio, só passou. Timati tentou colocar essa bola bem curtinha, fica na rede. Temos aí, nesse momento, o placar de 15-30. É, mas o fato da estratégia da Paty ter tirado peso nesse gancho... Júlia Gaspari colocou essa bola bem alta. Rafa Miller foi buscar. Timati vem no gancho. É, belo gancho. Gancho vencedor. Colocou na paralela. Arriscado também, porque essa bola poderia ter vindo um pouco mais pro meio da quadra. Mas ela fez a opção desse gancho na paralela. E é ponto vencedor. É, arrisco a dizer que a atleta que mais... que melhor faz esse fundamento, né? O gancho da Timati realmente... É algo de se admirar muito, porque ela tem muita facilidade, tem variação e, enfim, agora não foi diferente. Nossa, que pancada o saque da Rafa Miller, hein?
Mais outra pancada, volta. Volta outra pancada, volta outra pancada. Placar aí nesse momento, 3-2, e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Para quem ama beach tennis, use Zeke. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos com esse grande espetáculo do beach tennis. É a categoria feminina profissional de beach tennis. É o grande momento, é a grande final aqui para vocês no serviço. Atleta Julia Gaspari sacando em 3-2, 0-15. Jogão, hein? Jogão. Expectativas estão criadas para essa partida. Defesa. Atrasou o backhand. Atrasou o backhand ali. Julia Gaspari, atleta número 1 do mundo. Julia Gaspari está no topo há quanto tempo já? Um ano e meio, mais ou menos? Exatamente, Evandro. Um ano e meio mesmo? Por aí. Mas ela já iniciou a temporada, né? Bora lá. Julia Gaspari. Sacane em 0-30. E para você ver... Tem o tanto de pontos acumulados delas na temporada anterior, né? A Nini tá afastada. Vai fazer o quê? Tia Zenaide foi em maio? Quase 6 meses afastada e ainda tá em 2 do ranking, né? Então, pra você ver que os pontos... Muitas conquistas da dupla. Colocou essa bola nas alturas. Rafa Miller vem de smash. Bela bola. Rafaela Miller é o nome dela. Excelente, excelente. 15-40 neste momento. Chance da quebra para deixar tudo igual. Este primeiro set em 3-3. É, Julia Gaspari deixou essa bola na fita, quinto elemento. Serviço quebrado. Quem vai pro saque agora é a brasileira Rafaela Miller, ó. Será que a Tinati atrapalhou? Foi tentar fazer a cobertura, mas ele é Julia Gaspari. E o lobby também não saiu tão longo, né? Senão realmente você tava. O pensamento ali da Sofia Timar tava certo de fazer a cobertura, mas o lobby saiu curto. Mas mesmo assim a bola acabou ficando na fita, quinto elemento. Então, mas são 4 meses aí que a Nini e a Julia. Que a Nini não está jogando e que está se mantendo ali no topo, né? Tanto que Timati, que vem logo atrás, mesmo ganhando esse torneio, não chega. É, essa bola não passa. Essa bola não passa, não passa não. Easy zero. Jogo disputado. É joguinho de xadrez, é joguinho de xadrez, é joguinho. Detalhe, peça a peça, ponto a ponto, estratégia a estratégia. Essa é a grande final, Sai Luiz 2023. Rafa Miller, lobby, lobby, lobby. Julia Gaspari bateu no bico da raquete. Essa bola tá saindo, tá saindo, tá saindo. Saiu! Outbola, Evandro. Foi lá na segunda praça. 30-0. Paty Dias no serviço. Ah,
É, alt-bola. Forçou demais o saque ali, Paty Dias. Sobe o som na guarda central, sobe o som na guarda central. Torcida vem na palminha, vem na palminha, vem na palminha. Torcida alemã, torcida alemã. E dá-lhe chope, hein? Meu Deus do céu, nesse calor que tá, rapaz do céu. Café da manhã com chope aqui. Play. Júlia Gaspari. Defesa, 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 defesa dela, dela, Rafaela Miller. Volto a dizer pra vocês, Rafa Miller tá gigantesca nessa grande final. Até o momento, impecável, impecável, Rafaela Miller. 40-15. 3-3. Primeiro set. Final do San Siris. Classic. Salut. É, bate raquete, bate raquete. Sofia Timati, Julia Gaspari. Serviço confirmado. 4-3. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. No serviço agora, Sofia Timati sacando em 3-4, primeiro set. Outbola, 0-15. Um abraço para Mari Matias, Isis Nascimento, Bebela Sampaio, Karina Queiroz, Juliana Zago, Emerson Camarão aqui com a gente também. Abraço, Camarão. Tamo junto. Bom jogo pra você. Gaspari colocou essa bola bem alta. Rafa Miller foi salvar ali, mas colocou pra fora. Lobby muito longo. Uma boa escolha ali da italiana Julia Gaspari. É, responsabilidade gigantesca nas mãos da Simati agora, né? Pra essa confirmação. Porque senão, naquele encosta ou dispara, Rafa Miller e Paty Dias fazem o quinto game. Timati já fez uma confirmação e agora em desvantagem 15-30, Evandro. 15-30. Timati no saque. Lobby, lobby, lobby. Paty Dias, que é isso, que acelerada Paty Dias, mas aí essa bola na paralela do Júlio Gaspari anda também, vai pro limite. Olha a pancada no gancho da Paty Dias, ó. Júlio Gaspari só travou ali na paralela. É, apesar de ter sido um excelente gancho, de fato, ela optou pela cruzada, né? E um gancho na cruzada é bom fazer a finalização, porque senão é paralela aberta ali e Rafa Miller ficou comprometida. Lobby, lobby. Rafa Miller vem, smash. Vai ter uma fita com elemento. Sofia Timati, smash rodado. Júlio Gaspari não consegue por potência. Chamou na curta agora. Belo ponto. É ela. Sofia Timati finaliza o ponto. 40-30. Belo ponto. Ponto jogado, ponto disputado. É o melhor da final do San Siris. Classic Saint-Louis. É a grande final, diretamente da Alemanha. Play BT, canal oficial. De todos, San Siris Classic pelo mundo. Mandar um beijo para Ângela Marsola, Pri Prado. Certeza estão na transmissão. Staff aí da Rafa e da Paty. Um beijo para vocês, meninas. Agora acelera. Solta o grito e acelera.
Solta o grito e acelera. Serviço confirmado. 4-4. Tudo igual e nada resolvido. Evandro Rufino, que jogo. Jogo ponto a ponto, ponto a ponto, ponto a ponto. É ponto pra lá, ponto pra cá. Ponto pra lá, ponto pra cá. E segue o jogo. Torneio realizado desde 2017. Fazem 6 anos que tem esse torneio e há 3 anos é Suns Series. Bora lá, Rafaela Miller. No saque, 4-4. Out bola. 0-15. E a responsabilidade de confirmação tava na mão da Timat. Aquela batata quente, sabe, Evandro? Agora ela falou. Ela esfriou a batata. Esfriou e jogou a quente pra Rafa. Fala assim, agora é com você. Se quer o quinto game, é agora. Mas se não quiser, eu também tô querendo aqui. Boa devolução. Júlia Gaspari, na potência, na qualidade. Belíssimo smash na cruzada. 0-30. Conversa agora a Paty Dias e Rafa Miller, bate um papo, tenta ajustar algumas coisas ali e vai pro saque. Play. Boa devolução de Winner, Crescendo Julia Gaspari, neste momento. Depois da confirmação da Sofia Timat, cresce também Julia Gaspari, 0-40, podendo fazer o quinto game do primeiro set, a favor. E a play. Chamou na curta, fica na rede essa bola, não passa não. Júlia Gaspari e Sofia Timat faz o vira, virou na quadra central e são à frente do placar com a parcial de 5-4 na grande final aqui de Saruí e é Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos time! Olha a Nina, olha os coaches aí torcendo para as italianas. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Riviera Beach Club by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Bora que bora, meus amigos, voltamos. Sacando pro set a italiana Julia Gaspari, número 1 do mundo. Lobby, mas é outbola. Outbola, 15-0. E o quinto elemento participando muito, Evandro Rufino, e a favor das italianas, hein? Chamou na curta. Timat se defende. Outbola. 15 iguais. Aqui na Alemanha são 13 horas e 37 minutos. No Brasil são 8 horas e 37 minutos. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tennis from Brazil. Play. Fica na rede essa bola. Não passa não. Não tá sacando bem a Julia Gaspari hoje, a Naroka. Não está sacando bem a italiana nesse momento. E se tem uma luz no fim do túnel pra Paty e pra Rafa nesse momento, justamente é o saque da Gaspari, né? Porque foram 2 saques e 2 quebras, Evandro. Atleta Heroes no serviço. Acelerou. Vai dar mais um toque.
E agora gancho acelerado. É, gancho acelerado, gancho acelerado e side out. Gancho acelerado e side out. Temos no placar 30 iguais. Sofia Timati fazendo essa bolinha andar, fazendo essa bolinha andar. A família ainda toca na raquete, mas não volta. Atleta Heroes no serviço. Alô, Marco. CEO da Heroes. Estamos acompanhando esse momento também. Um grande abraço. Obrigado pela parceria. Fica na rede, fica na rede. 30, 40, chance de quebra, chance de quebra. Se irrita, Julia Gasparri. Dá uma raquetada na rede. Olha o coach, olha o coach. Paulo Tazari aí na vibração. É coach de um lado, é coach do outro. Toda expectativa criada nessa quadra central para a grande final. Como é a final? Final. Play, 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 play. É, alt-bola, serviço quebrado, serviço quebrado, meus amigos. Tudo, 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 igual aqui na quadra central, 5x5. Que show de beach tênis. Cabeça de chave número 1 da competição, contra a cabeça de chave número 2. Mais alto nível. Performance incrível dessas atletas, lidando com a pressão, lidando com todas as adversidades de uma partida de beach tênis, sol. Essa quadra é uma quadra mais dura também. Bora lá, 5x5. Paty Dias no serviço. É, Rafaela Miller, Rafaela Miller. A brasileira dando um toque preciso. Sendo cirúrgica nesse momento. Muita frieza de Rafaela Miller. Olha o toque, olha o toque, olha o toque pra cima da número 1 do mundo. Lembrando que no BT 400 da França, no BT 400 da França, Evandro Rufino, no dia 27 de julho, que foi realizado esse torneio, né, finalizado, a Julia Gasparri e a Sofia Timati perderam na final para Paty Dias e para Rafa Miller por 10-2 no super tiebreak, hein? Então, só mais um tempero, só mais uma pimentinha para essa grande final, mais um detalhe, Janaroca. Exatamente. Lobby, lobby. Julia Gasparri, Julia Gasparri. Lobby saiu curto. Da Rafa Miller, ela veio pra cima. Aí as duas foi pegar a bolinha. Aí as duas também virou. Virou. E nenhuma pegou a bolinha. Tá ali no meio da rede. Quem vai pegar a bolinha? Agora a Rafa e a Paty e a Sofia Timati foram pegar a bolinha. É, meus amigos. Adrenalina, adrenalina. Nessa grande final. 15h30. Evolução de lobby, que é isso? Julia Gasparri, Julia Gasparri é o nome do talento, é o nome da visão da quadra central. Olha o que ela faz na devolução para cima de Rafaela Miller. Olha o que ela faz, Rafaela Miller e Julia Gasparri travando um duelo aqui na quadra central. É, em questão de ranking, Julia Gasparri e Rafa Miller, concorrentes diretas aí há um bom tempo, Evandro. Família tenta acelerar o backhand e fica na rede. Serviço quebrado de Paty Dias. Neste momento, temos no placar 6x5 para as italianas. E é Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Fogo no parquinho na grande final, Sestaroli. Bora que bora, agora pela segunda vez as italianas sacando pro set. Teve uma oportunidade junto
no saque da Giulia Gaspari. Agora a oportunidade no saque de Sofia Timati, começando aí de 15-0. É, Gaspari e Timati estão fazendo todos os games quando elas estão jogando aí do lado que estão agora, né, Evandro? E a Timati vem de duas confirmações, foi a única que não foi quebrada na partida até o momento. Play. Out bola, out bola. Essa aí saiu. Iguais. Júlia. É, a bola da Paty Dias não passa, não passa, não. Não passa, não passa, não. É, acabou subindo o cotovelo aí pra executar essa curta. A Cat ficou baixa, ó. E o corpo para trás também não favoreceu o movimento, Evandro. Ficou na rede, 30-15 para as italianas. 30-15. A 2 pontos da conclusão do primeiro set. E é play. Voltou, voltou. Júlia Gaspari contra a lobby na paralela. Out bola, out bola. Rapaz do céu, hein? Tirar o fôlego, cada ponto, hein? Cada ponto ele tirar o fôlego, hein? Olha a Rafa Miller como estava ligada no ponto, hein? Ela fez a cobertura num lobby difícil. E a Giulia Gaspari fez a opção da paralela. Se irrita na quadra. Giulia Gaspari, 30 iguais. Coloca para fora o saque. Coloca para fora o saque. Sofia Timati. É, meus amigos, agora quem tem a chance da quebra, duas oportunidades, é a brasileira Rafaela Miller e a venezuelana Paty Dias. Placar aí de 30-40, 6-5, podendo levar esse jogo para o tie-break do primeiro set, da grande final. Coloca para fora, coloca para fora, 3 erros de saque na hora da confirmação, serviço quebrado, temos a igualdade, vamos para o tie-break do primeiro set, Anaroca, jogo fogo no parquinho, Cestaroli, por favor, coloca muito fogo no parquinho, por favor, direção. E a gente falava aqui nos bastidores exatamente isso, né, a questão mental da Sofia Timati, nesse momento importante aí que ela ia servir, a responsabilidade aumentou muito e ela... Com certeza sentiu aí, não por acaso, os erros de saque em sequência. Tudo igual, tie-break merecido no primeiro set. Bora lá, Rafaela Miller, brasileira, no serviço. Devolução da Timati, Giulia Gaspari, lobby pra cima da Paty Dias. Lobby pra cima da Paty Dias. Excelente lobby, lobby na cruzada. Bom dia, Brasil. Brasil inteiro, o mundo todo conectado aqui no PlayBP, no PlayBT, pra assistir essa grande final do San Siris Classic. Obrigado pela audiência gigantesca nessa manhã. Domingo, domingo, domingo! Arena E9 Play, obrigada pelas palavras. Valquíria Gomes, Daniela Lovato, mamãe do Pedro Lovato, um beijo pra você. Parabéns pelo desempenho aí do filhão, atleta do CT Lucas Souza, Beach Tênis, atleta Zandi também. Simone Bezerra, Caruaru presente, beijo pra você. Charopeta também aqui com a gente. Mariana Saavedra, dizendo que ama as duas duplas. Realmente, Mariana, tô com você e aquele significado atualizado de tanto faz, né, Rufino? É um excelente jogo e pode dar para qualquer uma das duplas, realmente. Bora lá. Giulia Gaspari no saque. Giulia Gaspari, Giulia Gaspari. Ela. Fazendo a magia na quadra central. Chamando a responsa. Uma. E aí a segunda, não tem jeito. Aí. É puro talento. Aí já nasceu com ela. Tina Nomelini aqui também. Um beijo pra você. Falando que a televisão ligada no CT, hein? Lobby, lobby, lobby. Timati coloca essa bola nas alturas. Paty Dias. Bola alta. Rafa Miller vem de pancada. Mas colocou pra fora. Tava desequilibrada. Colocou pra fora. Tava desequilibrada. É, como a Giulia puxa a responsabilidade em momentos de baixa aí da Timati, né, Evandro? Nesse momento do saque, a Giulia já veio pro tie-break puxando a responsabilidade e ela tem esse mesmo papel jogando com a Nini, né? Então, ela é um pilar muito importante pra dupla, sobretudo por conta da inteligência emocional. Bora lá. Paty Dias. Dá uma respirada ali com a Rafaela Miller. O placar aí no tie-break do primeiro set
é de 0-3. Lembrando a vocês que o tiebreak do primeiro set é até 7 pontos. Colocou pra fora o gancho. Rafaela Miller. Uberlândia presente aqui, Antônio Malheiros, Iricele Queiroz, mandando as bandeiras, a bandeira do Brasil aí. Ricardo Polone, Arena 22 Games de Guarapari, Espírito Santo, ligado no Play BT, Evandro. Bora lá. É, Rafaela Miller, no toque, no talento também, na categoria, fazendo o primeiro ponto desse tie-break. 1-4 nesse momento. Vilmar, abriu uma pequena vantagem nesse tie-break as italianas, Jana. Exatamente, uma importante vantagem, né? Se bem administrada, elas levam o primeiro set. Vamos ver como que vem a Rafa e a Paty para essa próxima virada. Talvez elas busquem mais a variação na Sofia Timati. Vamos acompanhar se é isso mesmo que vai acontecer. Timati vem para o saque. O saque dela comprometeu a conclusão do primeiro set no 6-5. Mas tem que pensar daqui para frente, né? A vida daqui para frente, Rufino. Bora que bora. E assim ela faz. 5-1. 5-1 nesse momento, hein? 5-1 nesse momento. A 2 pontos de levar o primeiro set às italianas. As italianas, a 2 pontos. É, fica na rede a bola da Giulia Gaspari. É, 2-5 já, né? Um ponto que dá acesso para a Paty e para a Rafa nesse tie-break. Evitar o sexto ponto é importante demais, Evandro. Lua Constantini. Alô, Tucuruí. Clima alô, Tucuruí. Terrível por aqui. Tá, quadra central tá daquele jeito, naquele clima terrível, terrível. Timati colocou na paralela. Paty Dias acelera, essa bola volta. Giulia Gaspari vem, desmexe lá de trás na paralela também. Fica na rede a bola da Paty Dias. A rede cresce para cima da pequenina gigante nesse momento com o placar de 6-2. Temos aí alguns set points a favor das italianas. Jarouca, set point nesse momento na quadra central. Na grande final, senhoras e senhores. Expectativa no ar. Rafa Mileno Sá. Fita, quinto elemento, salva o primeiro set point. Famoso 6-3. Sorry vibra. Bola na fita aí, agora a favor das brasileiras. Vamos para mais uma virada aí nesse tie break. Didio Cariani, dê bom dia aos fãs do Brasil, Didio Cariani. Gustavo Russo falou, fala você também, porque senão eu vou criar problema. Bom dia, pessoal da transmissão, galera que acompanha o Play BT, o melhor canal de transmissão do mundo do Beach Tennis. Vamos, time! Bora, Cariani! Ele falou isso pela sombrinha que a gente arrumou pra ele, viu? Valeu, Didio, super querido aqui, fazendo sua participação também em São Luís, junto com o Gustavo Russo, essa dupla aí, pedrinha no sapato pra muita gente grande. Até porque são grandes também. Parabéns, Didio, tamo junto. No serviço agora, atleta número 1 do mundo, sacando em 6-3 no tiebreak do primeiro set, set point. Out bola. Salva o segundo set point. Rafa Miller e Paty Dias. Escalando o tiebreak. 6-4 nesse momento. É, alguns erros no início do tiebreak comprometeram aí o placar, esse elástico a favor das italianas. E agora a pressão total para Gaspari. Lobby para cima da Rafa. Rafa acelera. Paty Dias, salva o terceiro. E agora tem o último set point a favor das italianas. Escala. Sobe o Everest nesse momento. Rafa Mira e Paty Dias. Elas querem cravar a bandeira lá em cima também. Elas querem. Quem será que leva o super tie-break? Expectativas foram criadas na guarda central. Fogo no parquinho, Rainha Cestaroli. 6-5, Paty sacando em 5-6. Pelo que a gente conhece de Paty... Ela vai ditado, vir... quem não mata morre. É. Ela vai vir gigante aí, soltando o grito já no saque. Paty Dias no serviço. 5-6. Solta o braço, essa bola roda.
Defesa da Rafaela Miller. Lobby, lobby, Paty Dias. Bate no bico da raquete. Essa bola sai ao fundo. E o serviço é quebrado de Paty Dias. E o primeiro set vai para conta das italianas. Elas fecham o tie-break. Olha a defesa que fez a Rafaela Miller. Aí a Paty veio de gancho. Inacreditavelmente, essa bola bate no bico da raquete e sai ao fundo. E o primeiro set está confirmado, senhoras e senhores, para as italianas, nessa grande final aqui do San Siris Classic. Sai Luiz Janaro! Evandro Rufino, o set incrível, oportunidades para os dois lados. Eu chamei aqui uma pessoa muito especial, ela está a caminho enquanto você faz os... Os patro... Ah, já chegou, Evandro Rufino. Chegou, chegou. O que vamos, você quer vamos, que eu faça? Vamos escutar ela, vamos falar com ela. Vamos falar com ela? Então... Consegue ligar o microfone ali pra ela buongiorno. Falar aqui? Buongiorno! Buongiorno, galera! O pessoal perguntou, por que vocês não trouxeram a Nini pra narrar? Eu não faria isso com você, né? O que, que é difícil estar do lado de fora? O que, que é o mais difícil estar do lado de fora, Nini? É muito difícil, eu estou com taquicardia agora. Mas um set realmente em alto nível, né? A gente viu quatro atletas aí entregando de tudo. Realmente é um espetáculo aí. E fala um pouquinho do que você espera desse jogo, né? Viu um primeiro set, acredita que um segundo set vai ser por igual? É um jogo muito disputado. Ela está jogando, as quatro estão jogando muito bem. E vamos ver o que acontece agora no segundo, mas acho que vai ser também... Como o primeiro, muito disputado, é eu com taquicardia. É melhor estar lá dentro, né, Nini? Sim, é muito melhor que olhar. E fala pra gente, né, a Júlia, vocês falam que não sentem muito essa questão do ranking, mas a gente sabe que esse jogo tá valendo, além do título, a questão da Júlia se manter no topo. Como que ela vem pra esse jogo? Você conhecendo ela como conhece, como que você acha que tá a cabeça dela nesse momento? A Júlia tá muito focada, ela nunca pensa o ranking, mas o ganhar cada jogo, então acho que ela tá preparada para essa luta e é muito concentrada. E você aprendeu uma palavra nova também, que é tipoia, né? Tipoia, sim. E você tirou a sua tipoia, você já não está mais de tipoia. Qual que é o próximo passo da sua recuperação? Finalmente tirei essa tipoia. E vou começar a próxima semana a fisioterapia na Itália. E vamos ver se a novembro consigo jogar. Tá bom, estamos te esperando sempre. Um beijo, mas enquanto você não volta, pode vir pra transmissão, que a gente sabe que você também é comentarista. Tá bom, obrigada, Jana. Um bate, ô Nini. Obrigado, Nini. Valeu. Tamo junto, vai lá torcer, ficar naquela expectativa, naquela adrenalina aqui dessa grande final. Nini Valentina é o nome dela. Tá se recuperando de uma cirurgia aí. Uma grande jogadora de beach tennis também. Bora lá, início do segundo set. Quem tá no serviço agora é a italiana Sofia Timati, sacando em 15-0. Nini tava até ofegante, Evandro. Parece que tava jogando. Tava, tá torcendo tava, tá só. Tá tensa. Nini Valentini. Out bola. 15 iguais. E um detalhe, né, Evandro, o primeiro set por igual, né, a gente vê as duas duplas numa intensidade incrível, mas apesar da igualdade, a gente não teve nenhum 40 iguais. Nenhum. Sofia Timati no saque. Lobby vencedor. Muito obrigado aí também a todos os patrocinadores do Play BT. Muito obrigado aí a Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Nox, Oceaner, CN Empreendimentos, Engenharia do Corpo, Fiat Trevisul, Triple Wonder, CT Lucas Souza, Benu Sports, Let's Play, Rup e Vital Alimentos. Esses são os patrocinadores do Play BT. Muito, muito obrigado. Sem vocês, nada disso seria possível. Obrigado por confiar no nosso trabalho e acreditar principalmente no esporte, no beach tennis. Por aqui temos aí o placar de 30 iguais. É, Rafa e Paty conseguem a igualdade logo após esse erro de saque da Timati. É, Julia Gaspari fazendo o two combination.
40-30. Seria importante para Rafa Papati começar com uma quebra, né? Seria muito importante começar o segundo set com uma quebra. E da mesma forma, a importância da Timati e da Gaspari começarem com a confirmação, né? Tudo importante. Out bola, serviço confirmado, 1-0. Renan Staroli, loja do Play BT, loja do Play BT, com as camisetas colecionáveis aqui de São Luís. Só você entrar na loja do Play, www.lojadoplay.com.br. Você encontra a camiseta colecionável aqui de São Luís. Está disponível no site, entre todos os outros produtos, camiseta de todos os San Siros que o Play BT participou. Temos aí os bonés do Play BT, temos as pulseiras, as garrafas térmicas, enfim. Tem uma infinidade de produtos, óculos de sol da Rupi, bastante coisa no site do Play BT. Entra lá e confira. Também temos aí o Outlet da Nox, Outlet da Nox, até 50% off o Outlet da Nox no site. Corre lá e confira as oportunidades aí de compra que vocês têm no Outlet da Nox para adquirir a sua raquete de qualidade. Parceria Play BT e Nox, tamo junto e esquece, meu irmão. Também temos aí a CN Construtora, um empreendimento Brava Park, na Praia Brava, em Itajaí, onde você, com uma pequena entrada, mas 100 vezes direto com a construtora, você pode adquirir o seu imóvel na Praia Brava e ficar naquela tranquilidade, curtindo um litoral. Por aqui, agora no serviço, atleta Paty Dias. Outbola, 0-15. Mexeu firme ali. Júlia Gaspari. E na sequência, praticamente dessa partida aqui, a gente vai ter a final masculina de beach tennis. Cavalo Baran, enquadra, Michele Capelletti, o Leão da Montanha. Teremos o Polvo e teremos o Bad Boy. Nicolas Gianotti e Matias Porto também travando um duelo nessa quadra central rumo ao título. Fiquem ligados. Só está começando o dia de transmissões aqui hoje. Só está começando. Só está começando. O lobby ali da Rafa vem de gancho na paralela. Rafa acelera, essa bola volta. Paty Dias põe para baixo. Paty no serviço. Essa bola nas alturas. Outbola. Outbola, outbola, outbola. 40-15. Já podendo fazer sua confirmação ali. Paty Dias. Para deixar tudo igual em segundo set em 1-1. Família salvou, Timati vem de gancho, Júlia Gaspari, defesa da Paty Dias, aí não tem jeito, vem que vem amassando, vem crescendo na rede as italianas. 40-30, ainda tá uma gordurinha ali para o seu serviço a Paty Dias. E um detalhe muito bacana, de curiosidade, Evandro, Sofia Timati desde 2017 joga esse torneio, né, que é desde quando esse torneio existe. E ela chegou em todas as finais desde 2017. Levou o título duas vezes aqui em Sarlu. Que lobby vencedor, hein, dela. Todas as finais ela participou. Que coisa, hein, que histórico, hein? O que o Capelletti tem em reunião, ela tem que em Sarlu. Exatamente. E a 40 iguais, ponto decisivo do game. O primeiro 40 iguais da grande final, Janarou. Até que enfim, fogo no parquinho. Fogo. Fogo no parquinho. E a Paty tava sacando em 40-15, hein, Evandro? Detalhe. Flutuou esse saque.
chamando a curta ali a Rafa. Paty Dias coloca pra fora essa bola, serviço quebrado. É, escalaram o game. As italianas fazem nesse momento a quebra. Tem o placar favorável no segundo set de 2-0. LBT canal oficial de todo o Sunset Classic. Pelo mundo. Próxima parada do PLBT vai ser semana que vem em Ribeirão Preto. PLBT também simultâneo nesse final de semana na cobertura da 12ª etapa do Circuito Beach Tênis no Paineiras. No PLBT 2, quem ainda não se inscreveu, se inscreve lá, PLBT 2, e acompanha também toda a transmissão com Fábio Salomão e Renata Dias lá no comando. Out bola, 0-15. E nas duas últimas edições desse torneio, 2021 e 2022, foi o mesmo confronto na final, que foi Sofia Timati Nobili contra a Gaspari e a Nini. É, Rafaela Miller. Tá com essa cruzada fechada? Vamos ver essa paralela então, vai. Vamos ver o que tem lá. Sabe o que tem lá, Janel? Sabe o que tem lá? O que tem, Evandro? Ninguém. E é ponto vencedor. E um outro detalhe interessante é que Julia Gaspari, apesar de todo o seu histórico no beach tennis, toda a sua qualidade, aqui em St. Louis não tem título, Evandro. É, belíssimo smash. 15:30. Também temos aí o site da Mormaia, nossa patrocinadora Master, com todos os produtos de Vini Fonte, Vitória Marquezine, Samantha Barijan. Você encontra aí no site da Mormai, entre todos os produtos da marca aí. Tem uma gama gigante de produtos. A Mormai, a gigante brasileira, nossa patrocinadora Master. Fica na rede essa bola da Julia Gaspari. Também um abraço para Vital Alimentos, com produtos saudáveis, gostosos e naturais, sempre feitos com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimento o seu ponto de equilíbrio. Tem um chocolatinho zero gordura, tem o vício. Tem de tudo um pouco. Bora que bora. Sofia Timar, deixa na rede essa bola. Serviço quebrado. Temos aí 2-1. E é PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, meus amigos, voltamos com a brasileira Rafaela Miller no serviço, sacando em 1-2. Lobby, Rafa se defende bem, Timati na paralela, ela vem firme, ela vem poderosa com essa bola na paralela, Sofia Timati. Mandar um beijo especial para a galera da Squad Beach Tennis, Squad, agência aí, responsável também pela Julia Gaspari e Sofia Timati, as duas são atletas da Squad. Obrigada pela parceria com o programa PlayBT também e comigo, Jarouca, também. Squad aí, sempre com a gente, Evandro. Um abraço para todas da Squad. Excelente trabalho também. Bora lá, agora tentando ajustar ali Rafaela Miller e Paty Dias, ajustar alguns detalhes nesse serviço de saque. 0-15, 1-2.
Monique Vaqueira na transmissão também. Chama na bota, Vaqueira. Um beijo pra você. E pra Isa Massaioli. Pegou mal na raquete ali. A Rafa Miller coloca essa bola pra fora. Acaba isolando. 0-30. Essa é a quarta vez que Rafa tá sacando no jogo. Evandro fez duas confirmações e vem de uma quebra no último serviço. Rafa Miller foi bem demais agora. Coloca pra fora esse gancho. Paty Dias. Olha a bola que fez ali a Rafa. Trabalhou esse gancho. Aí o gancho da Paty pegou a mão na raquete. Out bola. 0-40. 1-2, segundo set. Primeiro set vencido no tie-break pelas italianas. Fecharam aí em 7-6. Colocou pra fora. 15-40. Pessoal de Tumbiara também acordou cedo aqui, Evandro, pra fazer volume nesse chat do Play BT aqui, da nossa audiência. Abraço pra galera de Tumbiara, fazendo a cobertura aí do BT 200. Fica na rede a bola da Sofia Timati. Não passa não. Escalando o game. Rafa Miller no serviço. Estava sacando em 0-40, agora está sacando em 30-40. No gancho colocado, lobe aqui pra cima da Paty Dias, se defendeu a Timati. Júlia Gaspar entra no ponto e essa bola é out. Elas escalam o Everest, é 40 iguais, é ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Passou um monte agora, Evandro. Quem vai cravar a bandeira? A família sacou em 0-40, 40 iguais, concentração da brasileira no serviço. Play. E tá feita a confirmação. Tá feita a confirmação de Rafaela Miller. Que personalidade. Que frieza. Temos a igualdade no placar em 2-2. É, e era o game que a Rafa precisava pra voltar pro jogo, né, Evandro? Não só por ser um 2-2, mas um 2-2 com uma confirmação de saque dela. Ela sabe que ela é uma das melhores sacadoras do circuito, ela tem um alto índice de confirmação e agora, por isso, a importância desse 2-2 com a Rafa no saque. Bora lá. É, colocou pra fora essa bola. Temos aí 15-0. Timati no saque. Ace de Sofia Timati. Lobby. Salvou ali a Rafa Miller. Paty acelera. Lobby pra cima da Júlia Gaspari. É, tudo se defendendo, hein? Agora baixou, acelerou. Timati coloca essa bola na paralela! Na minha opinião, a Sofia Timati tá jogando bem melhor que ontem. Tá jogando bem melhor do que a semifinal a Sofia Timati hoje, hein? Com certeza. Teve aquela baixa no saque, né? No 6-5, que ela errou 3 saques, mas fora isso, tá sendo fator importantíssimo nessa partida, Evandro. Mas é isso, é um jogo que as... os quatro atletas têm que estar por inteiro aí. Se uma tiver abaixo, aí faz a diferença. E tá aí. 3-2 em intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Acorda, Brasil!
to improve. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos. Paty Dias no serviço. Boa bola. Ace. E Paty Dias. Mais um saque bom, na 5 para cima de Giulia Gaspari. 30 a 0. Paty Dias nesse jogo já foi quebrada 3 vezes, fez uma confirmação. E tá gigante nesse game que ela tá servindo agora. Timate acelera. Belo smash. Fica na rede de devolução. 40-15 nesse momento. 40-15, 2-3. Podendo igualar o placar novamente em 3-3. Não chega na curta ali, Rafaela Miller. Não chega não. 40-30. Lobby. É, bateu na fita, quinto elemento. 40 iguais, é o terceiro da partida, 40 iguais. Ponto decisivo do game, da grande final de São Luís. Fogo no parquinho, Rufino. Paty Dias no saque. Devolução ali da Timate. Giulia Gaspari. Olha o óculos, tá no rosto. É, Rafaela Miller! Ela é monstra, Rafaela Miller! O que é isso? Olha a pancada no smash da brasileira! Aquele smash tipo... Olha lá! Respeita a minha história! Que é isso, Rafaela Miller? Meu amigo... Que qualidade. Duro golpe por aqui. 3-3. Impedindo um 4-2 na hora certa aí. Não sei se a Rafa viu que esse óculos da Paty tinha caído. Ela tratou de terminar esse ponto logo pra nem correr o risco, Evandro. Perfeito. Rafa Miller, 0-15. Que tem título aqui em São Luís em 2017 e em 2018. Um ela conquistou ao lado da Joana Cortez e o outro ao lado da Maraike Bilgmaier. Dois erros de... saque em sequência da Júlia. 0-30, Evandro. Gaspar aí no serviço.
de bola. A Julia Gaspar é uma atleta que dificilmente leva lobby também. Vocês perceberam aí, pessoal, aí que costuma ver os jogos dela. É uma atleta que dificilmente leva lobby. Olha, acelerando tudo. Aí ela finaliza, aí ela finaliza, aí ela finaliza. Aí ela finaliza. Timate acelera, ó. Uma. Duas. Três. Aí a quarta. Gaspari resolve. É, que tava muito difícil pra fazer essa defesa e ainda conseguir efetuar o lobby, né? Mas a Timate e a Gaspari estavam grudadas na rede aí. Se tivesse conseguido o lobby, teria maior efetividade a Paty e a Rafa. Mas realmente estava difícil porque elas abafaram muito. Fica na rede da evolução da Rafaela Miller. 40-30, 3-3. É, era uma vantagem importante, né? A Rafa e a Paty conseguiram dois erros de saque aí da Gaspari. Não foi aproveitado, agora a Gaspari está na vantagem no game point. Olha, essa bola da Timate fica na rede. Essa bola da Timate fica na rede. Não passa, não passa, não. É, um erro não forçado, a rede cresceu pra cima dela, ó. E é 40 iguais, é o quarto. É o quarto 40 iguais e é ponto de segundo game. Fogo no parquinho. Faltou perna aí, Timate. 40 iguais, play. Ela, Julia Gaspari, vence esse 40 iguais, avança novamente à frente do placar com a parcial de 4-3 na grande final aqui no segundo set. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Riviera Beach Club by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, com um placar de 3-4, Rafaela Miller sacando. Segundo set. Defesa ali da Paty. Alto de bola. 0-15. Na sequência dessa partida, teremos a final masculina aqui na telinha para vocês. Firme no gancho, firme no gancho, Sofia Timate. E a torcida faz barulhinho aqui, ó. Essa é a vibe aqui em São Luís, estamos no coração da cidade aqui na Praça Central. Fica na rede o saque da Paty, da Rafa. 0-40. Atenção para esse momento agora, Evandro. Encosta ou dispara, momento encosta, dispara. Decisivo encosta, dispara. Do set aí. Colocou nas alturas. Rafa Mendes mexe, bate no bico da raquete, coloca essa bola para fora. Tem o serviço
quebrado nesse momento. Renan Staroli, quero imagens. Eu quero imagens de Saint Louis. Quero imagens aéreas de Saint Louis, Renan Staroli. Estamos diretamente aqui da Alemanha, Play BT, canal oficial do Saint Louis Classic. Todo o Saint Louis Classic pelo mundo, Play BT, canal oficial. Imagens de Saint Louis. Estamos aqui no coração, frente à igreja principal da cidade, da catedral. Olha que espetáculo, Beach Tennis pulsando em Saint Louis. Bora lá. Timati sacando para o título, do Saint Louis Classic Saint Louis 2023. ETF, $50 mil a premiação. Começando aí de 15 a 0. Contra lobby. Rafa vem de trás com smash para cobertura. Pat Dias no limite. Sofia Timati chamando a curta. Timati gancho no meio. Out bola. 30 a 0. A dois pontos do título. As italianas. A dois pontos. Timati no saque. Belo saque na Timati. Nesse momento com o placar de 40-0-5-3 no segundo set. Sofia Timati e Giulia Gaspari têm o famoso. Chamem todos comigo. É o famoso Match Point, senhoras e senhores. Championship Point. Lobby, lobby, lobby. Giulia Gaspari. Essa bola andar e acabou. Acabou. Vitória de Giulia Gaspari e Sofia Timati são as campeãs do Saint Louis Classic 2023, Saint Louis. Avisa que são elas, as campeãs, meus amigos. Parabéns também para Rafaela Miller e Paty Dias pela excelente campanha, pela excelente temporada de 2023, mas o Saint Louis Classic Saint Louis 2023 fica com ela. Sofia Timati e Giulia Gaspari. Giulia Gaspari se mantém. Ela se mantém no topo do ranking mundial. Ela é a number one do mundo. A número um do mundo. Giulia Gaspari junto com Sofia Timati. É, senhoras e senhores. Que espetáculo. Que espetáculo do beach tennis. Ela é a campeã. Giulia Gaspari e Sofia Timati levam o título para casa. Aqui na Praça Central, no coração de Saint Louis, elas levam o título. Com jogos duríssimos aqui nesse torneio. Elas estão que estão com o título de campeãs. São as campeãs. Parabéns. Tiveram jogos duros. A Timati teve altos e baixos durante a competição e leva esse título para casa. Coisa linda. É o beach tennis do mais alto nível. Jogou demais. Sofia Timati e Giulia Gaspari. A família também, Paty Dias. Primeiro set muito bom. Depois ali num detalhe do encosta e dispara. Acabou disparando ali Timati e Gaspari, que levam o título para casa, são as campeãs. E na sequência dessa partida, teremos a final masculina. Agora a Jana Arouca está chegando ali para conversar com Sofia Timati e Giulia Gaspari, as campeãs. Vamos lá ver as palavras delas em quadra nesse momento, com esse título para conta aí. E Giulia Gaspari se mantém a number one, a número um do mundo. Gaspari é italiana, de muito talento, de muita qualidade. Bom, bora que bora. É com você, Jana Arouca, é contigo. Hey guys, first of all, let's make history with ITF. Giulia Gaspari, Sofia Timati, champion here in Saint Louis. So the first title here in Saint Louis. Yeah, for me, yes. I lost the final five or six times, I don't remember. And now I won, so I'm really happy. I'm happy for me and for Sofia.
I know it was difficult for her to play this tournament for a lot of reasons, but I think we played a great tournament since the beginning of the round. So I'm really happy, and now, Sophie, what do you think? Sophie, what do you think? Congratulations. So, German is your house. Yeah. Yes, no, I'm really happy. Yes, this tournament, it's really lucky for me. It's I love to play in this place. There are a lot of my friends here, and it's really nice to come back every year and play this tournament. I'm really happy to win again, and yes, we are really happy. I had to confirm the result of last year, and we did it, so I'm really happy, and it was a great match. We played good, and now it's time to rest a little bit and be focused for the next tournament. Yes, congratulations, so you make the lucky. Maybe yes. Yes, that's it. E é isso aí, Evandro Rufino, amantes, amigos do Beach Tênis. Estou aqui com as campeãs do Sun Series São Luís na Alemanha, Julia Gaspari e Sofia Timati. Parabéns, meninas. Suas palavras em português agora. O que você pode falar disso? Você não defendia título, mas defendia o topo do ranking. Sim, sim. E continua aí. A próxima atualização continua, Julia Gaspari em primeiro. Sim, é verdade. Estou muito feliz por isso. Não foi fácil jogar esse torneio por esse motivo, sempre muita pressão para manter o primeiro lugar do ranking. Hoje foi uma final muito dura, um jogo muito disputado contra a Patti e a Rafa, é sempre isso, é normal. Elas são a segunda cópia, a cópia número um do mundo. So, estou muito feliz, vamos agora um pouco de descanso e prontas para o próximo desafio. É isso aí, Sophie, parabéns. Realmente a gente vê, né, uma responsabilidade muito grande, a parte mental, né? A sua parceira aí, você tentando, a Julia defendendo o primeiro lugar, isso também conta no seu desempenho, mas hoje você foi excelente, acho que teve uma baixa ali no 6-5 no seu saque, você não confirmou, foi pro tie-break, mas de resto você foi gigante. Mamma mia, Sofia Timati! Não, sim, gostei muito de jogar essa partida, esse jogo. Joguei muito bem. A gente perdeu alguma oportunidade, mas ficamos como sempre também. Mas ficamos no jogo o tempo todo, sempre com confiança, como falei ontem. Acho que agora a coisa mais importante é ter confiança e sempre acreditar no poder fazer bem. Então, fizemos assim e deu certo. Deu muito certo, vou falar, viu? Parabéns, meninas, aproveitem e nos vemos nos próximos torneios aí. Sofia Timati e Julia Gaspari vão assinar a câmera do Play BT. Evandro Rufino, avisa que são elas. Nini estava ofegante, ela tá respirando fundo, a Nini Valentini. Avisa que são elas, as campeãs do Sun Series Classic. Sai Luí assinando a câmera do Play BT como campeã do torneio. É, meus amigos, tá aí, título, grana e glória pra casa, e o topo do ranking também para Julia Gaspari. Agora ali vai ter a cerimônia de premiação ali, vamos ver se a gente consegue fazer essa cobertura para vocês também acompanharem aí toda essa cerimônia, premiação, a entrega do título, do troféu e tudo mais aí. Vamos acompanhar. O speaker aí tá anunciando aí a dupla vitoriosa aí, já para receber o troféu aí. Chamando os organizadores aí, os responsáveis pelo torneio. Und für die Nürnberger Versicherung unser langjähriger Partner Carsten Faust. So let's start with the official award ceremony on the second place today at the Beach Tennis Open São Luís 2023. Second place for Rafaela Villa e Patrícia Dias! Chamando aí as vice-campeãs, Rafaela Mira e Pati Dias.
ficaram com o vice-campeonato do San Cis Classic Saint Louis. Recebendo aí campeãs. Parabéns pela campanha. Já foi uma temporada aí incrível também a dupla. Chegando em todas as finais, ganhando muitos títulos essa temporada. Realmente está uma performance vitoriosa demais. Vai chamando as campeãs, Julia Gaspari e Sofia Timati. Vamos estourar agora a champanhe ali de vitoriosas. Tem que abrir a champanhe, tem que abrir, tem que abrir. Tem que abrir a champanhe. Cadê o banho de champanhe? Cadê o banho de champanhe? Cadê o banho de champanhe? Vai abrir, vai abrir, vai explodir. Vai explodir. Banho de champanhe, é a festa das campeãs. É a festa do beach tênis. Sofia Timati e chuva de champanhe na quadra central. Que festa, que festa, que espetáculo, meus amigos. Parabéns, parabéns, organizadores, parabéns ao torneio. Realmente foi uma grande festa. Muito bom. Agora vai falar aqui com o público, Timati e Nobre. Vamos falar com o público aí. Timati e Nobre, Timati e Gaspari, vão falar com o público ali agora. E na sequência dessa partida, vamos com a final masculina de beach tennis. Julia, it was a really tough first set today, and a really tough tournament overall. Yeah, how do you feel? It's always a bad match against Rafa and Bach, and now much more difficult to block, yeah. So the tournament are really difficult since the beginning of the tournament. We have to be focused every round and really proud of us. I know that for Sophie it is a lucky tournament here in San Luis, and now it's coming. So Dankeschön, thank you once again. Vielen, vielen Dank nochmal unsere Siegerinnen. Nochmal einen riesen Applaus für die beiden Italienerinnen, Sofia Timati und Julia Gaspari. Vielen, vielen Dank. Also wir hören es, mittlerweile lieben Sie es ganz klar, wenn man hier des Öfteren gewinnt. Auch Julia
É, meus amigos, vamos finalizar essa transmissão para vocês aqui. E na sequência vamos com a final masculina aqui na telinha do PlayBT, com o super jogo entre André Baran e seu parceiro Michele Capelletti contra Matias Poto e Nicolas Giannotti. Essa é a configuração da final masculina, certo? Nos encontramos daqui a pouco. Em instantes voltaremos ao vivo, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Herzlich willkommen in Saarlouis. Saarlouis, du bist Heimat. Hier findet meine Welt statt. Ludwigskirche, großer Markt. Altstadt, Altarm und Prälat. Bei dir geht die Sonne auf, wenn sie auch nicht scheint. Lädst ein zum Verweilen und Flanieren. Bei dir fühle ich mich zu Haus, hier kenn ich mich aus und möchte nicht lang woanders sein. Saarlouis, du bist Heimat, hier findet meine Welt statt. Ludwigskirche, großer Markt, Altstadt, Altarm und Prälat. Saarlouis, meine Heldstadt, alles was ne Stadt von Welt hat. Sonnenkönig, Marschall, nein, Bourgeoisie sind mit dabei. Ob London, Mailand, Madrid, Lissabon oder Rom, auf meinem Rückkehrplan stehst du schon. Auch wenn ich gerne mal rauskomm. A transmissão do ITF Sun Series Classic em Saarlouis, na Alemanha, no PlayBT, é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeig, Kona, Zandi, Nox, Belo Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Ocean Air. E o PlayBT tem o apoio de Squad, Work, Aholicris,